Boa tarde. Entre as missões do nosso programa de hoje, você vai conferir os serviços oferecidos pela biblioteca. Em um espaço moderno e privilegiado, a população tem acesso gratuito a um acervo com 60 mil exemplares. Confira agora como funciona a Biblioteca do Campus. Em um espaço moderno e informatizado de 1.835 metros quadrados, a Biblioteca do Campus atende e dá suporte acadêmico a alunos, professores e funcionários, além de ficar aberta ao público para consulta. São 90 mil exemplares, entre livros, DVDs, CDs, mapas e periódicos. Ana Paula é aluna do curso de Pedagogia. Além de ser apaixonada por leitura, a estudante conta que o trabalho de conclusão de curso exige contato direto com os livros e boas horas na biblioteca do campus. O campus oferece bastante material didático, recurso para a gente estar mesmo vindo aqui, pesquisando, principalmente na área da pedagogia, né, que é uma área que exige bastante estudo. Os outros cursos também, mas na pedagogia a gente tem que ler bastante. Em 1999, a PUC Minas optou pelo Pergamum, sistema informatizado de gerenciamento de bibliotecas, que contempla de forma integrada as principais funções de uma biblioteca, desde a aquisição até o empréstimo. O sistema facilitou o acesso dos mais de 5 mil usuários cadastrados na biblioteca. Rose trabalha no setor há 14 anos e acompanha o desenvolvimento e crescimento contínuo do local. É assim, um sentimento de dever cumprido, de uma coisa que cresceu e que a gente consegue hoje atender muita gente. É, nós temos todo o nosso acervo informatizado, a gente já faz solicitações e pedidos de artigos em outras bibliotecas através do Comut. A gente atende pessoas que fazem até pós-graduação em outros lugares, atende crianças. Então, toda essa diversidade aí foi muito legal. Mesas, salas para estudo em grupo e cabines individuais facilitam o acesso dos usuários na biblioteca da universidade. Pelo menos 4 vezes por semana, Fausto frequenta o espaço do campus para estudar. A biblioteca, ela te dá tudo que você precisa para você complementar o conhecimento, não é? Ou seja, o que você aprende na sala de aula é apenas o básico. Ele te mostra o caminho para buscar as informações que você precisa para um determinado assunto. Além de atender o público interno e externo por meio de consultas e empréstimos, a Biblioteca do Campus organiza projetos para a comunidade, como o projeto Um Dia na Biblioteca, que já recebeu cerca de 800 alunos da rede pública de ensino. Vem crianças de vários colégios públicos, vem conhecer, vem utilizar, vem para fazer pesquisa. A gente disponibiliza material para eles verem que realmente tem muita coisa para ser utilizada, né? Não só ficar na biblioteca da escola. E com isso a gente está recebendo aí uma média de 400, 500 alunos por semestre. Então a gente tira uma semana que é mais tranquila aqui para nós, pelo menos em questão de prova para os alunos, e recebe esse pessoal aqui. São muitos os serviços oferecidos pela biblioteca. Empréstimo domiciliar, referência, reserva de livros, empréstimo entre bibliotecas, divulgação de aquisições, setor de periódicos, banco de dados, portal da CAPES, programa de comutação bibliográfica, exposição de murais, aulas práticas de bases de dados, exposição de arte espaço-luz, visita orientada, auditório, orientação bibliográfica e biblioteca digital de teses e dissertações da PUC Minas. Para Josimar, que trabalha entre os livros há 2 anos, é um grande privilégio acompanhar o funcionamento do setor mais cultural da universidade. É um serviço bem, digamos assim, simples, mas essencial, porque se não dependesse um pouco dos livros, os alunos ficariam um pouco à parte. É um setor ótimo, a infraestrutura dele também é boa, tanto todos os equipamentos aqui dão uma estrutura ótima para o funcionamento da biblioteca. Mais informações sobre os serviços oferecidos pela biblioteca, você pode ligar no telefone 35-3729-9228. Você sabia que a Coordenação de Extensão organiza eventos e programas culturais e educativos abertos para toda a comunidade?
Gostaria de passar algumas dicas para evitar incêndios. Não use cortinas perto do fogão. Não ligue vários aparelhos na mesma tomada. Cuidado com velas acesas. Nunca esqueça o ferro ligado. Se sentir cheiro de gás, procure ventilar o ambiente. Não risque fósforos nem acenda luz. Ah, nunca passe trote para o corpo de bombeiros, pois o prejudicado pode ser você. Bombeiro, o amigo certo nas horas incertas. Ah, sabia que toda criança tem direito? Direito à saúde! É isso aí, pessoal! Quando uma criança fica doente ou se machuca, tem de ter um bom atendimento e ser cuidada por médicos atenciosos. É com você, Dito! Muito bem, estamos aqui com o Dr. Feitosa. Dr. Feitosa, o que você tem para falar do direito à saúde, hein? Bem, eu acho que... Nossa! O que aconteceu, Dito? Ai, eu preciso de um médico! E o que aconteceu, Dito? Calma, Júlio, calma. Aqui deve ter um comprimido para microfonada na cabeça. Dito, esses remédios são de mentirinha. O Feito se machucou de verdade. Ele precisa de remédios de verdade, receitados por um de verdade. Obrigado. Doutor, o senhor tem algo a dizer sobre o caso? Cuidado com esse microfone, hein, rapaz. Mas vocês socorreram o Feito e ele foi atendido bem rapidinho. Afinal, ele tem esse direito, não é? Gravou isso, João? Gravei, mano. Dito e Feito, toda criança tem direito à saúde. Daqui, neste livro. Eu sou Nambi, Bahia. Descalvado, São Paulo. Eu sou de Mococa, São Paulo. Eu sou de Poço Fundo, Minas Gerais. Sou de Limeira, São Paulo. A PUC Minas, em Poços de Caldas, se preocupa com a valorização da arte e cultura. Por isso, mais uma vez, o curso de Arquitetura e Urbanismo e a Coordenação de Extensão se uniram para realizar a exposição Brincar de Ser Grande, Velha Infância em Brinquedos Miniaturas, que acontece no Espaço Luz da Biblioteca. Acompanhe. Dentro dos cubos de vidro, a memória de uma infância. Entre muitos objetos, bonecas feitas de biscuit e porcelana, móveis e cômodos domésticos, livros infantis, tecidos bordados em ponto cruz por crianças e objetos de Natal dos anos 60. Tudo em um universo de miniatura. É a exposição Brincar de Ser Grande, montada pelo curso de Arquitetura e Urbanismo e Coordenação de Extensão no Espaço Luz da Biblioteca da PUC. Que são aquelas lembranças de um passado não tão distante. Então, são os pais, os avós. Depois você vai vendo que quando as pessoas vão descartando, eles descartam essas memórias sem... Porque às vezes não tem mais relação com os herdeiros, né? Então eu acabei encontrando isso em lugares, bazares, né? Em antiquários, ou senão até dentro de caçamba, né? Quando você desocupa uma casa, eles jogam tudo, né? Então, no meio disso, você tem esses ícones da infância. São mais de 200 peças e brinquedos que retratam o universo infantil, confeccionado pelos adultos. Wanderson é aluno do curso de Arquitetura e Urbanismo e ajudou no planejamento e montagem da exposição. Olhos atentos para os detalhes e composição das peças. Não é apenas você colocar um objeto ou outro, que às vezes não orna. Então você tem que compor de forma... mais harmoniosa, da maneira mais adequada. Além das peças em exposição, a mostra conta com um diferencial. Cerca de 50 imagens ilustrativas, feitas pela aluna Pamela, ficarão expostas com os brinquedos e as peças. Detalhe que dá um toque especial à mostra e revela um trabalho impressionante da aluna. Eu sento, desenho com a mente livre, vou deixando fluir, depois eu... Tem todo o processo de escanear e colorir no computador mesmo e dura mais ou menos de 1 a 2 dias. Nossa, eu não esperava que fossem gostar tanto assim. E é bom, é gratificante a gente sair daquele só fazer pra gente, expor pra todo mundo e ter essa reação do público. Muito bom.
Quem ganha são os visitantes e admiradores da exposição. Luiz Guilherme é aluno assíduo da biblioteca e acompanhou atento o processo de montagem da mostra. Já pude observar muitas pessoas já andando, né? E eu acho que vai causar um pouco um impacto, assim, né? O pessoal fica curioso, procura, olha assim, né? Fica relembrando um pouco, né? A exposição Brincar de Ser Grande tem entrada gratuita e ficará aberta até o dia 26 de março de 2011. Mais informações pelo telefone 35-3729-9246. Na PUC me ajudou muito, porque lá no curso de arquitetura a gente tem professores que eles têm diversas especialidades, eles atuam em áreas diferentes, então isso faz com que a gente entenda que o curso de arquitetura é muito abrangente, a gente pode atuar na área que a gente escolher. Você não sai da universidade a mesma pessoa que você entrou, você sai com uma outra mentalidade, com outro pensamento, uma outra visão sobre a cidade, e esse caminho, ele é difícil, ele é demorado. Mas quando a gente sai da universidade, o impacto com a realidade ele é menor. A gente não sofre aquele baque grande de já sair inserido no mercado de trabalho sem saber como que funciona o mundo aqui fora. O mundo aqui fora é muito diferente, mas a gente já sai preparado para ele. Você sabia que o campus conta com vários equipamentos e auditórios para a realização de atividades audiovisuais? Criança tem direito? Direito à saúde! É isso aí, pessoal! Quando uma criança fica doente ou se machuca, tem de ter um bom atendimento e ser cuidada por médicos atenciosos. É com você, Dito! Muito bem, estamos aqui com o Dr. Feitosa. Dr. Feitosa, o que você tem para falar do direito à saúde, hein? Bem, eu acho... Nossa! O que aconteceu, Dito? Ai, eu preciso de um médico! E o que aconteceu, Dito? Calma, Júlio, calma. Aqui deve ter um comprimido para microfonada na cabeça. Dito, esses remédios são de mentirinha. O Feito se machucou de verdade. Ele precisa de remédios de verdade, receitados por um médico de verdade. Obrigado. Doutor, o senhor tem algo a dizer sobre o caso? Cuidado com esse microfone, hein, rapaz. Mas parabéns, vocês socorreram o Feito e ele foi atendido bem rapidinho. Afinal, ele tem esse direito, não é? Gravou isso, João? Gravei, mano. Dito e feito, toda criança tem direito à saúde daqui, neste livro. Gostaria de passar algumas dicas para evitar incêndios. Não use cortinas perto do fogão. Não ligue vários aparelhos na mesma tomada. Cuidado com velas acesas. Nunca esqueça o ferro ligado. Se sentir cheiro de gás, procure ventilar o ambiente. Não risque fósforos nem acenda a luz. Nunca passe trote para o corpo de bombeiros, pois o prejudicado pode ser você. Bombeiro, o amigo certo nas horas incertas. Se você pretende entender de política, comece lendo um livro de Teoria do Estado. Dica do professor Caio Vono, do curso de Direito. No nosso bate-papo de hoje, nós vamos conversar sobre um assunto muito sério que tem preocupado.